quando eu falei que é mulher. Fazer o seguinte, fazer uma disputazinha rapidinho aqui para ver quem é que está realmente cantando mais alto. Como nós somos cavalheiros, vamos deixar as mulheres primeiro, certo? Só as gatinhas cantando comigo bem alto. Mas tem que cantar alto, senão perde. Vamos comigo, só as mulheres. Assim já é demais. Uau! Tá bom, mas se não cantar mais alto, vai perder. Vamos mais uma vez, só as mulheres comigo, quero ouvir. Assim já é demais. Eu não posso ficar sem a negra. Agora ficou bom, hein? Mas a gente vai ganhar, quer ver? Só a galera do mal comigo, só os homens. Vamos estrosar isso aqui agora, certo? Bem alto. Assim já é demais. Eu não posso ficar sem a negra. Ganhamos? Não? Não ganhamos? Tudo bem. Vamos fazer uma coisa, vamos dar mais uma chance a elas. Vocês vão ter que cantar mais alto. Só as mulheres agora, comigo. Assim já é demais. Eu não posso ficar sem a negra. Melhorou 100%, mas vai perder do mesmo jeito, quer ver? Só os homens comigo agora, só a galera do mal. Assim já é demais. Eu não posso ficar sem a negra. Ganhamos de novo. Não? Gente, olha aí. Isso é uma brincadeira muito legal, bem simples, para que a gente possa se unir cada vez mais. Nós temos certeza de uma coisa, nós homens jamais vamos ganhar das mulheres. Não dá. É sério. A gente precisa de vocês até para nascer. Então, para ficar bonito, vamos fazer uma coisa. Homem e mulher, todo mundo cantando comigo, mas bem alto, no clima, bem forte. Assim já é demais. Assim já é demais. Deixa a minha mapa, faz uma na cama e deixa a sua mão. Assim já é demais. Eu não posso ficar sem a negra. Assim já é demais. Eu não posso ficar sem a negra. É uma privada. Deixa a minha mapa, faz uma na cama e deixa a sua mão.
beijo a ela, ela me deu na alma. Quer saber, quer comer cavalo cheio, já bateu a cara. Quer saber, quer, do que ela pede com o de mulher. Quer saber, quer, sou o homem dela, ela é minha mulher. Que é a música emblemática do Axé Music. Quando eu cheguei a Salvador com 16 anos, a única música de trio elétrico, quer dizer, os dois únicos estilos que a gente escutava era o frevo, que não é baiano, é pernambucano, e o galope, que é paraibano, também não é baiano. E eu inventei a Axé Music, que é um estilo nosso, genuinamente baiano. Mas antes, muitos caras legais deram muita força ao nosso carnaval com obras maravilhosas, como o caso desses dois aqui, ó. O primeiro é esse aqui. Thank you.